Meu irmão, a cirurgia já existe há milênios e é muito mais velha que a anestesia, né? Sabendo disso, eu me lasquei todinho pensando em como que eram as cirurgias antes de existir a maravilhosa anestesia. Você consegue imaginar como era? Se você também se perguntou isso em algum momento da sua vida, então você está no vídeo certo. Ou se você também não se perguntou, você está no vídeo certo também, porque você vai aprender muito no vídeo de hoje, viu? Ah, bom. Antes de mergulharmos nessa história e entender como surgiu e por qual motivo, eu peço para que você deixe aqui o seu gostei, porque vai ajudar demais para que esse vídeo alcance mais pessoas aí curiosas em história como você, hein? O meu nome é Alex Lima e sejam muito bem-vindos ao canal Fala do Mundo. Está na Bíblia, logo no comecinho, que quando Deus resolveu criar a mulher a partir da costela de Adão, induziu o pobre homem a um sono profundo. Essa pode ter sido a primeira anestesia. Porém, ele dá, ele tira. Quando Eva comeu o fruto proibido, o mesmo Deus que poupou Adão condenou a pecadora a dar à luz em meio a dores. E isso está em Gênesis capítulo 3, versículo 16. A partir de então, a dor passou a ser a parte da condição humana, algo que deve ser suportado aí e que pode ser até credencial para recompensas na outra vida. Entre os que não pensavam assim, estavam não apenas os que sofriam na carne dores atrozes, mas também os primeiros médicos. Com eles nasceu a cirurgia e com esta a necessidade de aliviar as dores provocadas pelas rudimentares intervenções cirúrgicas. Começa assim a longa história da anestesia. Primeiro a gente tem que entender de onde danado, né, que surgiu a palavra anestesia e o que ela significa, né? É, ué. O termo vem do grego, an significa sem, enquanto o estesia significa sensibilidade. O que que faz, né, com que a palavra aí traduzida signifique sem sensibilidade. Ah, agora eu entendi! Este termo foi usado pela primeira vez por volta do ano 50 pelo médico grego Dioscórides, famoso por suas experiências com plantas. Ele descobriu que a mandrágora, um tubérculo semelhante à batata, continha uma substância chamada hiocina, que possuía efeitos anestésicos. Mas, mesmo assim, antes de Dioscórides, os gregos já conheciam o efeito anestésico de outras plantas, como o ópio, extraído da papoula, a maconha, extraída da cannabis, e o meimendro. No século 4 a.C., o próprio pai da medicina, Hipócrates, usava a chamada esponja soporífera, que continha uma mistura de ópio e mandrágora para colocar seus pacientes em estado de sono. Depois, para acordar o coitado, recorria-se a uma esponja embebida em vinagre. Que nojo! Aí, meu irmão, metia a esponja no pau da venta do cabra e ele já levantava no susto da peste. A esponja soporífera continuou sendo utilizada até o século 17. E o ópio foi usado até recentemente, sob a forma de tintura ou láudano, uma mistura de ópio e álcool, este último um soporífero tão antigo quanto o baco e o vinho. Na América pré-colombiana já se conhecia e se utilizava a propriedade anestésica de certas plantas, por exemplo, com a mastigação das folhas de coca, que era conhecida no idioma quechua como cunca sucunca, ou goela adormecida em tradução livre. Até mesmo, galera, os padres jesuítas aprenderam a usar a coca para o tratamento da dor de dente. Isso muito antes que a substância fosse transformada pela química num poderoso narcótico. Com os índios, os europeus aprenderam o uso de uma outra substância anestésica, o curare, do qual falava o explorador Sir Walter Raleigh, já no começo do século 16. Essa substância, extraída da raiz de Strychnus toxifera, tem um efeito aí paralisante e relaxante sobre a musculatura, muito útil aí em cirurgias. E isso poderia até ser bizarro, mas indolor. Mas nem só de plantas viveram os antigos anestesistas. Um dos métodos mais exóticos era utilizado em 1000 a.C. pelos médicos assírios. Eles comprimiam a carótida, que é a artéria que leva o sangue para o cérebro do paciente, provocando um transitório e perigoso estado de coma, durante o qual realizavam procedimentos cirúrgicos. A compressão de um nervo também diminui a sensibilidade. Sabe aquela sensação que temos quando, depois de muito tempo sentados, a gente percebe que a nossa perna está meio dormente? Pois bem, esse adormecimento era propositalmente provocado com o uso de um garrote bem apertado, né? Ao acabar ficar já com aquela dor de dormência miserável. E o ruim é quando tá voltando aos movimentos, né? Pense no formigamento e uma dor miserável, né?
O frio é igualmente anestésico e era usado em meados do século XVI por aquele que foi considerado o pai da cirurgia, o francês Ambroise Paré. Ele usava gelo ou neve para congelar as partes do corpo do paciente antes de operá-lo. Ainda no quesito bizarrices, um procedimento bem diferente foi aplicado por Franz Anton Mesmer, médico austríaco que em meados do século XVIII introduziu o chamado magnetismo animal. Na verdade, uma forma de hipnotismo para tratar doenças e como método de anestesia. Nenhum desses métodos, é claro, funcionava muito bem, mas a verdade é que a cirurgia só era praticada em casos raros. Amputação de membros, remoção de pedras na bexiga, retirada de tumores visíveis e volumosos. Operar dentro do crânio, do tórax ou mesmo do abdômen era praticamente impossível. Em todos os casos, a qualidade básica do cirurgião era a rapidez. Ele tinha que lutar com a agitação dos pacientes, muitos dos quais eram amarrados. Os mais sortudos aí desmaiavam, meu irmão, só para não sentir a dor. Mas aí a situação mudou no século XIX. Graças aos progressos aí da química, substâncias como óxido nitroso, éter, cloriforme e morfina já estavam disponíveis aí para serem usados. As drogas então podiam ser injetadas graças à seringa, inventada quase ao mesmo tempo pelo cirurgião francês Charles Gabriel Pravassi. As primeiras anestesias, no entanto, foram feitas nos Estados Unidos em 1842. Crawford Long usou o éter em um paciente cirúrgico. Dois anos depois, em 1884, o dentista Horace Wills extraiu de si próprio um molar depois de inalar óxido nitroso. Esses eventos não foram bem divulgados e assim considera-se a data da introdução oficial da anestesia, quando no Hospital Geral de Massachusetts, em Boston, ocorreu a sua primeira demonstração pública com éter, realizada pelo Dr. William Morton. Essa imagem que você vê agora é a demonstração realizada pelo Dr. William Morton com o uso do éter. Quatro semanas depois, o médico Oliver Wendell Holmes, professor de Harvard, reintroduzia o termo anestesia no vocabulário científico. E aí chegamos no nascimento da dona anestesia. O médico escocês James Wong Simpson foi o primeiro a aplicar clinicamente o cloroforme como anestésico na obstetricia. Finalmente foi. Meu Deus, quase que não sei essa palavra, rapaz. Em 1847, ele realizou o primeiro parto sem dor da história, para o terror dos cristãos mais fervorosos, que acreditavam em que as dores do parto eram a recomendação direta de Deus e que com isso ninguém deve brincar. A mãe da criança, no entanto, ficou pra lá de agradecida e batizou a criança, inclusive, com o nome de Anestesia. O quê? Sim, gente. Quando eu disse sobre o nascimento de anestesia, eu tava falando muito sério em todos os aspectos, viu? O cloroforme logo caiu nas graças das mulheres e a própria rainha Vitória solicitou os préstimos de Simpson, que pôs no mundo os príncipes Leopoldo e Beatriz, os dois últimos filhos da soberana da Inglaterra. Ambos nasceram homofílicos. E se você não sabe o que é isso, eu vou te dizer agora. Presta atenção agora na aula. A hemofilia é um distúrbio genético e hereditário que afeta a coagulação do sangue. Por exemplo, quando ferimos alguma parte do nosso corpo e começa a sangrar, as proteínas, que são os elementos responsáveis pelo crescimento e desenvolvimento de todos os tecidos do corpo, entram em ação para estancar o sangramento. Os adversários do Dr. Cloriformio acusaram-no de causar aí mal nas crianças, dizendo que um castigo de Deus se abastera sobre elas. Hoje, se sabe que a acusação era totalmente boba. O cloroformio é sim um gás bastante tóxico, mas a hemofilia é uma doença hereditária e não há qualquer relação entre sua ocorrência e a exposição ao gás. Na época, porém, foi um baita revés para o doutor. Anos mais tarde, o cloroformio seria substituído quase por completo por outros componentes de ação mais rápida e menos danosa. Agora todas as peças se encaixaram! E aí, galera? Vocês já conheciam a história da anestesia ou passaram a conhecer no vídeo de hoje? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Se você também não foi embora, não se sentiu anestesiado demais e acabou pegando no sono,
comenta aqui a palavra anestesia, que sem anestesia nenhuma, eu vou deixar aqui, ó, um coraçãozinho no seu comentário e também te responder de forma bem caprichada, hein? Uhul! Eu separei mais dois vídeos incríveis que estão aparecendo agora mesmo na sua telinha, ó, mais ou menos aqui. É só você clicar e passar um pouco mais de tempo aqui comigo. Eu vou ficando por aqui e te espero para um próximo vídeo, hein? Fui!